comer, comer é o melhor para poder crescer. Comer, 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 comer é o melhor para poder crescer. Oi, coisa linda! Oi, você não me conhece, eu sou a Thaís e seja bem-vindo a mais um vídeo. Então hoje eu vou fazer uma cachoeira na minha casa. O que você tá comendo de gostoso? Que delícia! Tem ovinho, tem sopinha de feijão, tem batatinha, só coisa saudável. Muito bem! Não tem doce. É, doce só depois do almoço, né? Ô, gente, hoje nós vamos fazer... Olha que ela tá assistindo, gente. Ela não para de assistir isso aqui. Hoje nós vamos fazer uma cachoeira com a sua moto na piscina, Pérola. Ó, então acaba de papar tudo. E a hora que você acabar de almoçar... Acabou? Não, olha o tanto de papazinho que tem aí. Daqui a pouquinho a gente volta lá na piscina já pra gente poder fazer a cachoeira, beleza? Então bora pra piscininha. Tá preparada? Pô, já andei bastante com o meu gatinho. Já andou de carro? Agora vamos lá fazer a cachoeira, ó. Mamãe arrumou essa corda aqui pra gente poder amarrar e a moto não cair na piscina, tá? Vamos? Acelera e vamos. Aê! Peraí que eu vou colocar o gatinho. Quer que eu leve o seu gatinho? Não. Com ele assim, ó. Então vai. Uhul! Cuida dele, hein? Aê! Tá frio, só que no sol tá calor, né? É claro. Sim. Ó, agora eu vou precisar da sua ajuda, tá? O quê? Pra gente poder amarrar as cordas. Aí a mamãe vai pôr aqui, olha, vamos ver a cor da água, Pérola, vem cá. Gente, olha, tá sujo já, ó. Bom, Olha. gente, já guardei minha motinha ali, eu tô indo de a pé. Olha a cor da água, Pérola. Olha a cor dessa água, gente. Tá suja, né? É, aquela água pequena. O que será que é isso aqui dentro da água? Bom, Deus, que depois Gente, eles vão vamos, limpar. eu vou pegar uma... Ai, mas... Você vai pegar uma pombinha? Não, vou pegar uma florzinha. Ah, uma florzinha. Vamos lá organizar as cordinhas. Você vai ter que ajudar a mamãe pra mamãe amarrar a motinha na corda, vem? Bom, gente, agora eu vou colocar a cordinha aqui na moto pra gente tentar fazer essa cachoeira com a moto. Cuidado, mãe. Tá filmando a mamãe direitinho? Sim, O que tá aparecendo na tela aí? tá parecendo branquinha. A mamãe tá aparecendo? Tá. Ah, então tá bom. Ó, vou colocar a corda aqui, galerinha, pra gente poder colocar a moto. Vou fazer um teste primeiro pra ver se vai dar certo, tá? Peraí. Tinha uma sua moto amarrada com a cordinha, ó. Mostra a sua moto. Fala pra eles que a gente já colocou a cordinha. Já colocou a cordinha, mãe? Tá preparada? Vamos tirar essa corda daqui. Você tá filmando direito? Tô. Tá? Tá. Tem certeza? Sim? Eu não, você que vai fazer o teste. Vem aqui. Você Ó, não. daqui a câmera pra mamãe. Coloquei a corda segurando. Será que vai segurar inteira? Parece que tá soltando. Agora, não, agora você vai lá do lado do acelerador e acelera. Na hora que a mãe falar já, você aperta o botão. É do outro lado. Então vai do outro lado. A mãe vai contar até 3. É 1, é 2, é 3 e aperta o botão. Aê! Força, aperta! Acho que eu vou ter que descer mais a roda, gente. Tá dando certo, ó. Peraí que eu tô segurando a corda aqui, ó. Tá dando muito certo, só que eu vou descer mais a roda pra fazer mais cachoeira. Peraí. Ela gostou. Legal, Pérola! Eu acho que eu sei por que tá acontecendo isso. Eu acho que é porque tem as duas rodinhas. As rodinhas estão atrapalhando. Deixa eu ver se é isso mesmo. Galerinha, tiramos ali um pouquinho da roda mais pra fora da água. Vamos ver se agora dá certo. 1, 2, 3 e... já! Ah, aumentou mais um pouquinho.
pouquinho, ó. Mas, gente, eu acho que é a força da moto mesmo. Tô com medo de soltar essa corda aqui. Pera aí que eu vou lá mostrar pra vocês. Vai, filha, perto pra gente mostrar. Olha o tanto só que ele vai, ó, de cachoeira. Ah, eu acho que não vai dar certo, Pérola. Não. O que você acha? Mãe, Ah. eu tive uma ideia. Qual? Você colocou uma pedra. Na onde? Ali, ó. Que pedra? Ali na esquina. Tá, mas qual que é a sua ideia pra gente poder fazer uma cachoeira maior? Já sei, a gente pode virar a corda. Não, mas a gente já tá fazendo isso. Aperta de novo aí pra gente ver se faz. Faz! Pra ela fez, ó. Ei! Não fez a cachoeira! Uhul! Você achou que ficou legal? Pelo menos tá mexendo a água da piscina inteira, ó. Força tá tendo. Mas é que o vento tá ajudando também, né? Filha, mas eu acho que a sua motinha aqui é fraquinha mesmo, viu? É. Acho que tá na hora do teu pai comprar uma de motor pra você, um motorzão mesmo. O que você acha? Legal. Legal? Então pede pro papai aqui, fala, pai, essa moto tá muito fraca. Essa moto tá muito fraca, você pode comprar uma moto pra mim? E ele disse que vai comprar uma moto pra mim. Ele já respondeu? Que rápido! Seu pai é muito rápido! Yupi! Eu tenho uma ideia pra fazer uma cachoeira maior, quer ver? Pera aí que eu vou te mostrar então. Olha, mãe, você tá corda. Ah, tá bom. Gente, eu tenho uma outra ideia. Eu mesma vou entrar aqui na piscina, vou segurar a motinha com as duas rodas. Eu quero ver essa cachoeira, Pérola. Eu quero ver. Eu tô inconformada que não tá fazendo cachoeira com essa roda. Você segura aqui a câmera pra gravar a mamãe lá dentro? Sim. Então grava a mamãe direitinho. Gente, se tiver algum erro de gravação, vocês nos perdoam, porque é uma criança de 3 anos que tá gravando, tá? A mamãe vai entrar. Deixa eu ver se tá gelado. Peraí. Ai, que gelo! Tá muito gelada. Tá filmando a mãe? Deixa eu ver, mãe. Deixa eu ver, mãe. Deixa eu ver se tá Ela gelado. vai ver se tá gelada, gente. Peraí. Põe o pezinho. Tá muito gelada, gente, ó. Ai, não tá dando pra entrar. Você vai se arrepender? Você arrependeu? Vai. Não, mãe. Só Deixa eu deixa a mãe erguer essa calça. É, pra não molhar minha calça, vamos ver se tá gelada. Tá muito gelada, filha. Falei? Tó, filma a mamãe, que a mamãe vai colocar as duas rodas da moto. Filma direitinho. Ai, meu pezinho. Mas Gelado, né? Filma a mãe e a moto aqui, ó. 1, 2, 3 e... É de trás só mesmo. Vai. 1, 2, 3 e... É, gente, realmente... Ô, mãe, agora Cuidado com essa câmera aqui. Não. Mãe, agora é minha vez. Mãe, agora é minha vez. Realmente... Deixa eu mostrar pra galerinha. Realmente... Não, filha, você tá de calça? Realmente, essa rodinha aqui, Pérola, é muito fraca. Não é nada a ver com a piscina nem nada, é porque a motinha tá fraca. Você vai entrar, você vai se arrepender? Tá muito gelada? Mãe, dá um vinho. Não, tá gelada demais. A mamãe já tá saindo, vai, vamos sair. Ai, que louco. Ai, bom, vou ter que ficar inconformada mesmo, Pérola, mas eu tenho uma outra ideia. O quê? E o seu carrinho? Aquele carrinho vermelho lá é fraquinho, mas aquele carrinho rosa, que você acha da gente tentar fazer uma cachoeira com ele? Sim. Com as rodas dele, eu acho que com aquele vai dar certo, hein? Tava gelada a água, filha? Tá muito gelado, vocês não têm ideia. Yeah! Olha, quase tá caindo. Yeah! Gente, eu tô indo. O tio não chegou ainda não. Onde você vai? Você vai entrar aqui na floresta? Ah, você vai entrar aqui na floresta? Sim. Aqui é muito perigoso. Aqui é muito perigoso, Ah. Pérola. Ô, mãe, aqui não tem nada. Eu não vou entrar aí não, é muito perigoso. Olha só esse caminho da floresta aqui. Vamos voltar pra piscina, corre, corre, corre. Corre, Mãe, corre, vira pra mim. corre, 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 corre. Vamos voltar pra piscina, vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vem, mãe, vem. Vai, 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 vai. Voltamos. Corre, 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 corre. Corre. Aê! Pérola, Quê?
Ah, filha, então, ó, olha aqui pra mamãe. Você gostou da cachoeira que a mamãe fez com a sua moto? Sim. A mamãe esperava que ia ficar muito maior de água e tudo mais, mas não deu muito certo. Mas foi legal, né? Vamos lá buscar teu carrinho pra gente tentar fazer com a roda de trás dele? Vamos? Vamos? Então pergunta pra galerinha se eles gostaram do teu vídeo. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Eu vou cair na piscina. Quase cair mesmo, ó. Não, assim, é perigoso brincar perto da piscina. Pergunta pra galerinha se eles gostaram do teu vídeo. Se você gostou do meu vídeo fazendo cachoeira da moto, beijo, coração, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.